Fizeram a descrição de um casal jovem e dá para perceber mesmo que sim, senhora, são jovens e unidos, simpáticos, sinal. E a beleza aqui da dona Luquênia. É, da dona Luquênia está esfumada, está uma harmonia muito grande aqui no salão, não é? Então é uma honra para mim poder testemunhar o vosso dia. Eu sou o chefe daquela para quem não me conhece. Foi um processo muito rápido para aqui estar, muito rápido. Só quer saber quem é a senhora que falou comigo a todo mundo? Ah, pronto, eu estava a perceber que era uma mamã. Passa uma palma para a mamãezinha, por favor, meu amor, beijão. Eu que agradeço, meu amor, eu que agradeço mesmo poder permitir que eu esteja cá hoje a testemunhar o dia desse caso. Então, o nosso bom Deus que abençoa-vos. Amém. Os conceda saúde e vida, prosperidade e paz. E mais do que nunca, agora, vocês tornam-se mais unidos ainda. Quando haver um problema, vocês já sabem. Dobre teu joelho e diz: Senhor, a mesma capacidade que você me deu de aceitar esse jogo ao meu lado, conceda-me a capacidade de resolução deste problema, porque ele é meu marido. Amém. E a ti, seu novio, seja o seguinte, não espere
que ela tome a iniciativa de pedir o perdão. Que sejas tu também, Senhor, a mesma capacidade que você me concedeu de honrar esta grande mulher, pois eu sou o que sou graças a ela. Então, Senhor, conceda-me a capacidade de resolução deste problema e tudo vos será próspero. Espero que busquem a palavra também juntos. Vai ser uma coisa muito saudável para vocês. Quantos filhos já têm? Atrasar o jovem. O jovem está atrasado. Querias primeiro honrar aqui. Primeiro honrar. Onde é esse que espera honrar primeiro? Tudo bem? Então já sabe. Mamã, quadrigêmeos, pode sair. À vontade. Trigêmeo ou quadrigêmeo? Aqui pode, geração pode vir. Então já sabe, meu irmão. Então que o fruto do vosso amor sejam prósperos também, que impactem Angola e o mundo. Quase me foi contactado para cá estar, pediram que eu cantasse uma grande canção que os identifica também muito. Adrenalina do amor. E eu quero que vocês também façam uma salva de palmas, por favor, para este casal. E antes de mais fazermos a foto de família, depois cantar Adrenalina do Amor. Ao Senhor Nunes, eu gostaria de pedir desculpas da seguinte maneira. Quando contactei, perguntei qual era a cor do fato do noite. Disseram-me que era azul. Então eu vi neutro, de branco. Pronto, a homem que errou. Eu falei, minha, meu chefe. Então espero que o senhor não se incomode por isso. Não, tá azul. É meu noivo, não tem como. Eu sou fazer a cor de família, depois cantar a Adrenalina do Amor. Tá bem.